Fala aí galera que acompanha o canal. Hoje eu vim trazer para vocês um vídeo unboxing, que é dos equipamentos que nós adquirimos para o som do Alice. E vamos estar instalando o som esse final de semana. Eu vou fazer o vídeo para vocês acompanhar tudo aí. Vou fazer primeiro um vídeo unboxing com os equipamentos e depois eu faço o vídeo mostrando um pouco sobre a montagem, explicando um pouco, e depois eu faço um vídeo dele já tocando e tudo concluído. Acompanha o vídeo aí. Vou mostrar para vocês aqui SD 400, 2 canais. Ela é canais de 2 ohms, híbrido de 4. Eu já deixei aqui mais ou menos no jeito, na hora de fazer já tá mais organizado. Ela é 2 canais e um bridge. Eu vou usar ela na parte de estéreo, parte da voz. E vai ser usado na parte da voz 2 mini Twitter Bravox. Eu acho que esse aqui é o TD50, 4 ohms. Isso. Aqui fala 40 watts, mas quem conhece de Twitter sabe que esse aqui não vai passar de 10 watts. Twitter é bem relativo, gente, a parte de potência dele. Todo Twitter que é declarado uma potência superior a 80, 100 RMS, ele não tem essa potência total. E por sua sensibilidade ser muito alta, você aplicando 20 RMS com os cortes corretos, não tem necessidade de maior potência. Esses aqui são os Twitter. Eu vou usar fio dele, são fio 1,5 para ligar em um canal do modo. Eu vou ligar separado os Twitter dos médios, e de médio eu vou usar até lacrado aqui ainda, adesivozinho da Zeta, certificado de garantia. Os alto-falantes eu já testei. Eu vou passar no vídeo para vocês alguns vídeos que eu testei eles tocando em flat. Em casa tem seu cheiro exalando no ar. Voltar não quero pra essa noite. Cigarro pra fumar, uísque pra beber, umas donas pra colar. E se aparecer outras bocas. Eles são 200 watts RMS, 6 polegadas. Eu vou usar no logado original do carro, vai ser um Uno. Eu vou fazer eu chamo de aro, algumas pessoas chamam de nome diferente. O Kiko da Explosão de Standolândia disponibilizou para mim. Aí, como eu vou estar indo para lá montar, eu irei passar lá na loja do Kiko e pegar os aros. Agradecer o Kiko aí, cedeu o MDF para nós aí e vai fazer lá na loja dele lá. Valeu aí, Kiko. Aqui estão os médios. Parte de voz vai ser essa. Aqui eu também tenho que eu vou usar um processador PX1 Pro. Processador muito bom, eu uso no meio 7, vocês já viram. Ele é 4 canais. E a caixa de grave, acho que vocês já viram. A caixa de grave eu consegui testar ela no módulo Hotstar 1600. Tava tocando aproximadamente com 800 RMS os dois, mas tocou bom. Eu vou passar um vídeo pra vocês aí também, que vocês acompanham. A porta. Vou mandar foto pra ele, tô grávida. Grave. Grave é pra desmontar o Uno do Tinai. Esse aqui já tá batendo já. Esse já tá batendo. Pô, viu? E o modo do grave é esse aqui. Só digitar 1200, um canal, 2 ohms.
Tá lacrado ainda. Vou tirar aqui o plástico. Eu, Alisson, não grilo não. Sabe, nós monta. Tirei aqui da embalagem. Um modo muito bonito. Só digitar o Evo. Linha Black. Aqui está a seu crossover. E aqui atrás está a demonstração da potência. Ela é um canal 2 ohms. Ela tocando em 2 e 4 ohms. A potência que ela manda. Ela manda aproximadamente 1200 RMS a 2 ohms. Isso, claro, com bateria suprindo bem o módulo. E 1500 a 14.4. Como nós não vamos usar fonte, não vai mandar essa potência toda. E são apenas 2 subwoof. Creio que 1000 RMS seja mais que suficiente. Esse aqui é um módulo. Tá aqui o adesivozinho, mil elétrico. Vou colar no carro dele. Fio Pompeia 21 mm para ligação de bateria de trás com cabeamento da original. Vou puxar o fio direto do alternador. Vocês vão acompanhar no vídeo da montagem. Tá aqui, eu já fiz a ponteira. São 10 metros de fio. Creio que vai sobrar um pedaço, mas antes sobrar do que faltar. Tem 2 RCA de 5 metros para eu ligar os modos. Os modos vão ficar na lateral atrás. Vocês vão acompanhar também na montagem. E tá faltando um cabo de 1 metro RCA que eu deixei, que tá usando no som do amigo meu. E aqui essa bateria. Bateria Moura 100 amperes. Tá totalmente carregada, onde eu recarreguei ela toda. Só o filé. E vamos fazer o projeto. E assim que tiver tudo pronto, eu mando pra vocês. Vou fazer os vídeos certinho, vocês acompanhar tudo. Bom, galera, o vídeo foi esse. Eu queria só mostrar pra vocês os equipamentos que vão ser usados e explicar um pouquinho. Agradecer o Kiko aí, que ajeitou aí o MDF aí pra nós poder dar continuidade ao projeto. Pessoal aí que foi de Sandolândia aí, quiser montar som e tal, super indico Kiko da loja Explosão, Sandolândia, Tocantins. Quem precisar de qualquer coisa aí, entrar em contato que nós disponibilizamos tudo. Bom, galera, foi isso aí. E quem gostou pode deixar o like, compartilhar, ajudar, que nós estamos voltando de novo à ativa. E só vocês para ajudar nós. É isso aí, valeu!